Jogo compulsivo, crises.
a paixão como o jogo, e o vinho, os rapazes, as mulheres, e jamais corrigida se ela nos acostumarmos. O crime é venerado e posto em uso por toda a terra. De um polo a outro se imolam vidas humanas. Quase todos os selvagens da América matam os velhos se os encontram doentes. É uma obra de caridade por parte dos filhos. Em Madagascar, todas as crianças nascidas às terças, quintas e sextas-feiras são abandonadas aos animais ferozes. Constantino, imperador tão severo e querido dos cristãos, assassinou o cunhado, os sobrinhos, a mulher. Existe uma ilha em que as mulheres são mortas como criaturas inúteis ao mundo, quando ultrapassam a idade de procriar. Em Campo de Monte, se uma mulher dá luz a duas crianças gêmeas, o marido logo esmaga uma delas. Quando Gengis Khan se apoderou da China, mandou degolar à sua frente 2 milhões de crianças. Os Khoians furam as costas das vítimas a pancadas de azagaia. Cortam o corpo em quartos e obrigam a mulher do morto a comê-lo. Os hurões penduram um cadáver por cima do paciente, de maneira que possa receber na cara toda imundice que escorre do corpo morto, atormentando assim o desgraçado até que respire. Os irlandeses esmagavam as vítimas, os noruegueses perfuravam-lhes o crânio, os gauleses partiam-lhes a bacia, os celtas enviavam-lhes um sabre do externo. Apuleio fala do tormento de uma mulher cujo pormenor é bem agradável. Cozeram-na com a cabeça de fora dentro da barriga de um burro, ao qual tinham sido arrancadas as entranhas. Desse modo, foi exposta aos animais ferozes. Se eu estivesse mudado,